balance de novo, que posso fazer? É isso aí, rapaziada da internet que acompanha meu trabalho aí. Queria agradecer a todos vocês aí. E você que ainda não comprou a minha apostila, vou estar dando a dica aí, tá esclarecendo aí, tirando as dúvidas aí. É o seguinte, tem o meu site lá, www.emersonbraza.com.br, entendeu? E lá no meu site são 10 apostilas no total. Essas apostilas aí você pode estar adquirindo via e-mail mesmo, entendeu? Cada apostila sai por R$20, entendeu? Tem um pacote completo lá na promoção por 130. Então é só você fazer o depósito na minha conta, que eu tenho os bancos lá, Banco do Brasil, Bradesco e Itaú, certo? Depois disso você me manda um e-mail dizendo o valor que você depositou, o banco e as apostilas que você quer. E eu te encaminho essas apostilas via e-mail. Todas as minhas apostilas estão em vídeo, entendeu? É através de um link, vou estar passando um link para você com uma senha, você vai estar baixando esses vídeos e essa parte escrita, vai estar salvando no computador, entendeu? Muito simples. E você salvando os vídeos no computador, você pode converter esses vídeos, transformar eles em DVD para você assistir no DVD. Pode converter esses vídeos para celular em 3GP, você pode estar assistindo os meus vídeos no seu celular. Pode estar convertendo meus vídeos para MP3 também, para estar escutando no carro, vendo as batidas e tal. E também está imprimindo as apostilas e a parte escrita. Beleza? É muito simples. Só mandar e-mail para mim, qualquer dúvida também, emersonbraza@gmail.com. Lembrando também que estou com a loja virtual aí, emersonbrasamusic.com.br, beleza? Você que tem um cavaquinho para vender, tem um banjo usado, alguma coisa aí, é só anunciar lá, que é gratuito também, beleza? Coloque, você me manda o e-mail do seu instrumento, os detalhes, e eu vou estar colocando lá para divulgar, beleza? Falou, rapaziada, muito obrigado, hein? Valeu!